Olá, salve, salve! Estação Cultura desta quarta-feira está entrando no ar e nós estamos ao vivo pelo sinal digital da TVE e simultaneamente pelo nosso site www.tve.com.br. E no programa de hoje vamos falar sobre o projeto Mais Restinga, que oferece cursos de formação e profissionalização em teatro para crianças, jovens e adultos no bairro Restinga. E a escola de samba destaque desta quarta é Império do Sol de São Leopoldo, que neste ano desfila em Porto Alegre pela série Ouro. E a música de hoje fica por conta da Monique Brito, que faz show amanhã no Café Fonfon, lançando dois novos vídeos. Bom, iniciamos falando sobre o curso de profissionalização em teatro do projeto Mais Restinga, que está com as inscrições abertas. O projeto que realiza um trabalho social no bairro Restinga, também oferece atividades inclusivas, educativas, esportivas e recreativas. Eu converso agora com os atores Tiago Piragira e Vika Shabak, professores do curso de teatro, não só atores, mas também diretor. Piragira vai fazer justamente essa função. São várias áreas do teatro que o pessoal vai poder experimentar ali. Vamos começar falando um pouquinho do projeto como um todo, para a gente falar especificamente sobre a área que cabe a vocês. Tudo bem? Seja bem-vindo. Obrigada, boa tarde. Então, esse projeto ele vai justamente ser uma plataforma, uma grande plataforma para esses talentos, para essas pessoas que moram na Restinga e que sempre tiveram vontade de fazer teatro, de entender como funciona essa grande maquinaria que é o teatro, né? Entender esses diferentes lugares que fazem constituir essa grande magia que é o teatro. A mim vai, então, ficar cabido a área de direção e de dramaturgia, que vou dividir com a Vika, né? E nesse lugar a gente vai entender como que é a espacialidade do teatro, como que a gente se localiza dentro da área teatral, as relações com a luz, as relações com todos os elementos que fazem criar o espetáculo, né? Então, de março até abril, nas diferentes áreas, né, que vão estar envolvidas esses sujeitos, essas sujeitas, a gente vai desenvolver essa profissionalização, esse amadurecimento do trabalho, da constituição de um grupo teatral e do fazer teatral, né, que eu acho que é o mais importante, né, Vika? Exato. E o fazer teatral implica desde pensar a questão da cenografia, a questão da luz e a produção cultural, assim, pensar como desenvolver um projeto também, né, Vika? Exato, porque a ideia é que a gente saia de lá, né, em outubro, vai de março a outubro, com um grupo autogerível também, né, que ele saiba produzir, que ele saiba encontrar os caminhos possíveis para colocar o seu trabalho em circulação, né. Então a ideia é a gente passar por toda essa estrutura que envolve o teatro, que é uma estrutura coletiva, né, que é a direção, dramaturgia, passar pela produção, quer dizer, o que a gente faz com esse trabalho, né, o que a gente precisa quando, por exemplo, está numa sala de ensaio, né? Como é que a gente precisa de um espaço, a gente precisa de colchonete, a gente precisa, o que a gente precisa para levantar isso, né? Além disso, vai ter interpretação também, cenografia e figurino com a Rita Espir e também iluminação. Então, a ideia é transitar por essas áreas para que eles saiam dali em outubro com condições de seguir com o trabalho, né? Assim, gerir o trabalho deles, né? Uma ideia de que não é só para quem pensa em estar no palco e para quem só quem está no palco não é o suficiente também. Exatamente. Assim, a ideia também é entender que o teatro não é feito somente pela atriz e pelo ator, por exemplo, né? É entender que por detrás dessa grande magia que a gente vê no palco, existem outras funções. É importante também colocar isso, que justamente nesse momento que a gente está vivendo um grande desmonte, né? Uma tentativa de desmonte da arte, da cultura no país, nas diversas instâncias, né? Justamente surge um projeto, uma ideia que é a de trazer a profissionalização, né, a formação nessa área tão cara para todos nós, que é a arte, né? Então, pensar que ao longo de 2020, né, essa narrativa terrível de desmonte cultural e artístico, vai estar sendo lá construída essa incubadora artística que vai gerar, que vai criar e profissionalizar, né, jovens para o mercado, que é um mercado também, né, artístico na cidade de Porto Alegre, né? É uma grande cadeia produtiva e temos política pública para isso. É importante também falar. Exatamente. Que tem recursos públicos, que tem recurso da Caixa Econômica Federal. Exatamente. Que é um exatamente. Ente público, né? Então temos recursos públicos tem importantes. Tem esse recurso, tem essa gestão sentido. Da prefeitura também, que está fazendo o que, né? Que administra, que tem como dever, inclusive, né? Administrar, né? E fazer com que o Estação Cidadania lá, esse espaço, ele siga, né? Vivo. Bom, a idade e quem pode participar. A gente já falou que vários níveis, várias... ações diferentes
para ser praticadas dentro do teatro, então níveis de interesses diferentes, mas pessoas com ou sem experiências e que idades mais ou menos a gente pode pensar? Não precisa ter experiência, a partir de 14 anos, que a gente vai e aí ao infinito, né? Prioridade para quem mora na Restinga e arredores, mas muita gente está perguntando fora de outros bairros também. A gente vai dar prioridade para a Restinga e para os arredores, com a possibilidade, caso sobre vagas, de então se analisar caso a caso e trazer pessoas de outras regiões também, né? Lembrando que ao final do curso tem uma montagem a ser feita lá na Restinga e depois também no Centro Municipal de Cultura, é isso? Isso, exatamente. Então, e o curso será para 40 alunos com aulas semanais. Então, um projeto mais Restinga, curso de profissionalização em teatro. As inscrições vão até o dia 13 de março na Estação Cidadania Restinga. Pode ir direto lá na rua Arno Horn, 221. Também pode procurar na Secretaria Municipal de Cultura mais informações, procurar pelas redes sociais também aí mais informações de como se inscrever. O pessoal da Restinga é mais fácil, que é, se bem que a Restinga é bem grande, né? Mas é mais fácil procurar lá direto na Estação Cidadania Restinga, lá na rua Arno Horn. Obrigado pela presença de vocês, uma boa sorte, bom curso para vocês. E aguardo vocês com outros projetos também aqui para a Estação Cultura, certo? Que bom, obrigada. Até a próxima. Amanhã à noite, no Café Fonfon, a cantora e compositora Monique Brito faz show inédito de lançamento de 2 videoclipes de canções que integram o seu primeiro single. A gente já vai ouvir uma dessas canções agora, aqui no Estação Cultura. Por favor, Monique. Bate em tua tez, o sol se encabula do próprio coração. Meu preto amor, foi sem querer que esse brilhar incidiu em você. Entardecer, derme de ouro tom empretecer. Pele de entardecer, derme de ouro tom empretecer. Dourada, banhada, aura, tua pele marrom. Dura esse instante mais do que o próprio tempo. Dourada, banhada, aura, tua pele marrom. Dura esse instante mais do que o próprio tempo. Amor, vou te dizer que quando eu te tirei pra dançar, o ar se deu mais leve como o compasso desse preto amor. Você, som de tempo bom, como o que traz no coração mais calma. Pele de entardecer, derme de ouro tom empretecer. Pele de entardecer, mais do que o próprio tempo. Dura banhada, ouro, tua pele marrom. Dura esse instante mais do que o próprio tempo, amor.
noite a pele em pleno dia. Torna a noite a pele em pleno dia. E no show que a Monique Brito faz amanhã no Café Fonfon, vai estar acompanhada do Calil Souza ao piano, do Fausto Martins no violão, do Fábio Klein no baixo, do Daniel Schumann na bateria e do Anderson Moreira na percussão, que também estão conosco aqui no Estação Cultura de hoje. Monique, conexão Bahia, Porto Alegre, negritude feminina, muito nessas músicas, e esses vídeos também fazem muito essa conexão, né, musical, e todos esses elos que a gente falou agora, né? Sim, esses clipes, eles vêm para que eu consiga levar vocês para o que é o mundo como eu enxergo, né? E aí só a partir dessa ótica, só assim, que aí vocês vão entender, e por isso que é o primeiro trabalho que eu trago, né, para vocês, o primeiro show pensado nesse sentido, para trazer vocês para essa atmosfera que me constitui, né, sendo uma pessoa baiana que vive no Sul, e como se dá isso, e como eu me sinto, quais são os meus afetos, e com certeza as pessoas vão se identificar também em algum ponto. Tem várias conexões, né, tipo, tu tá fazendo essa passagem de lá para cá, mas tu deve ter encontrado muitas pessoas que se conectam com vivências muito parecidas, porque temos muito uma identidade negra muito forte também aqui no Sul, né? Exatamente. O que a gente tem e a gente transcende é o afeto, né? E aí isso não depende de espaço geográfico, muito pelo contrário, isso transcende o espaço geográfico. Então essa felicidade que a gente tem de encontrar afeto em qualquer lugar e de se reconhecer é uma coisa que precisa ser exaltada, né? E para isso que vem essa música e por isso também. Bom, e esses formatos musicais, né? Essa questão de exaltar o afeto, tem esses formatos que você acaba trabalhando, são formatos às vezes mais intimistas e às vezes mais nesse embalo, essa coisa mais solar, mais radiante, né? Sim, porque o afeto pode ser várias coisas. Quando a gente fala de afeto preto, então, né, que eu não consigo não pensar nisso, né? A gente precisa tirar o afeto preto daquela caixinha de coisas que a gente já viu, de coisas que a gente já está cansado de escutar e que não nos contemplam. Né? A gente precisa enxergar o afeto preto e espalhá-lo por aí para que o mundo também veja que ele pode ser qualquer coisa. Entendeu? Ele pode ser intimista, ele pode ser solar, ele pode ser alegre, ele pode ser o que a gente quiser que ele seja. E é para isso que vem esses shows e por isso em tantos formatos e por isso que esse trabalho vem dessa maneira. Bom, e no Café Fofão, então, com toda essa banda para dar essas possibilidades aí, exatamente. Né? Esses meninos maravilhosos que me acompanham. Né, e montaram, participaram dessa montagem, não só desse single que vem agora, mas o disco também, que vem no final do ano. Tudo tem o dedinho deles lá me ajudando a colocar as coisas no mundo. Então, nada mais justo que no dia do lançamento eles estejam lá, né? Engrandecendo tudo. Bom, no dia 20/02/20, o lançamento dos vídeos dessas duas músicas lá no Café Fonfon, a partir das 8 horas o bar já está aberto, lá o show pode começa um pouquinho mais tarde, uhum. Mas pode chegar cedo que o Café Fonfon já está por lá. Logo depois, redes sociais, e aí o single já está lançado nas plataformas, como é que vai funcionar? Não, então, esses clipes é importantíssimo que a gente está falando sobre rede de apoio, né? A gente está falando que está falando de afeto preto. E, desculpa, vou ter que dar meu biscoito aqui para Luiz Ferreira, que é o diretor desse clipe, ele é brilhante. Desde a concepção e de entender o que é esse afeto dentro do meu prisma e trazer ele para as pessoas. Então, esse lançamento, ele só acontece por conta de Luiz. E esse show também serve para que as pessoas vejam, né, na íntegra e em primeira mão este trabalho antes de estar nas plataformas. Então, dá pra gente bater uma caixinha com o Luiz, conversar com ele sobre como foi isso. Ah, ele também vai estar também, por aí. Ele estará lá, quem quiser chegar nele para conversar também. Porque ele fez uma menção gigantesca no que é, né? O meu ser, né, de pessoa que mora no Sul, mas nasceu na Bahia, mas se enraiza lá, mas vive aqui e canta aqui. E como é isso? Luiz Ferreira, que também tem um trabalho audiovisual bem bacana também. Maravilhoso. Não começa agora com esse clipe, já tem uma caminhada agora interessante. Então, Café Fonfon, amanhã, de noite, só chegar lá e conferir esses dois lançamentos. A gente vai ouvir mais músicas da Monique e banda no segundo bloco. Agora a gente vai fazer um pequeno intervalo, é rapidinho, que a gente já está voltando com a Estação Cultura dessa quarta-feira. Certo, pessoal? Até mais.
Todas as coisas belas da vida brilham de forma intensa e às vezes efêmera. E eu sei que eu sou filha do sol que queima, empretece, torna a noite a pele inteiro dia. Alumei a alma dentro de cada ser, cada casa, cada chão, cada ilê que dança ao ver o filho tornar de longe. O sol é lumbre que nutre o que há de mais em nós. O sol é lumbre que nutre o que há de mais em nós. Tchau, sol. Promete que vai voltar 5 horas da manhã. Promete que vem me ver dançar no abraço do teu queimar. Até mais ver. Regressa sem demora que o menino quer brincar. Promete que vem dançar no abraço do meu queimar. Dorme mais, volta. Dorme mais, volta. Que eu também sou filha do sol. O raio me aflora presente. Monique Brito, que daqui a pouco tem mais música antes de encerrar o programa, que toca amanhã no Café Fonfon, lançando o clipe para essas duas músicas que já tocou aqui no programa. Agora a gente fala um pouquinho sobre o Carnaval. O ano passado foi muito importante para a Sociedade Cultural Beneficente Carnavalesca Império do Sol de São Leopoldo. A escola foi campeã do Grupo Prata do Carnaval de Porto Alegre. Com esse título, conquistou um lugar na Série Ouro agora em 2020 e vai entrar na Avenida com o enredo A Império do Sol Desafia. Façam suas apostas, o jogo começou. Eu converso agora com o presidente da Império do Sol, o Alzemiro da Silva, e com o Ramon Carvalho, vice-presidente da escola. Sejam bem-vindos aqui ao Estação Cultura. Bom, um ano de mais um desafio aí para a escola, aí de novo entre as grandes escolas de Porto Alegre, mas também tem a incumbência de estar fazendo os dois desfiles, né? Tem o desfile também na cidade de vocês. Tudo bem? Tudo bem. Boa tarde.
Então, o desafio vai ser em dobro, presente Alzemiro. A gente constrói um trabalho comunitário lá em São Leopoldo, né? Mas a nossa escola, ela tem uma abrangência metropolitana, né? A gente tem componentes de Novo Hamburgo a Canoas, né? Da própria capital também. E todo ano é um trabalho desafiador, a gente está tendo uma série de dificuldades, assim, a nível cultural, né? A nível de fomento, de ajuda, de todo tipo de ajuda, né? Mas na realidade a gente foi bicampeão. A gente ganhou por 2 anos consecutivos, né, o grupo intermediário para chegar no grupo ouro, né? Então, acho que vai ter um gostinho um pouquinho mais apurado, né, essa questão de aproveitar e fazer um grande espetáculo no dia 6 de março, agora na primeira noite do grupo especial, que é o grupo ouro, né, que a gente faz uma... A escola que vem subindo, né, vem sendo campeã, seguido agora para desfilar entre as grandes, a expectativa de vocês, obviamente, é bastante grande. E vocês estão falando que tem esse trabalho de comunidade, né, na região metropolitana da cidade. Acontece o carnaval, como a gente sabe, não acontece só no momento do desfile, acontece durante o ano todo, né, presidente? É isso aí. O nosso trabalho, a nossa escola agora, dia 20, ela vai completar 32 anos e ela foi criada já com essa visão de aproximação da família. Nós somos uma grande família. E a gente trabalha na comunidade das famílias, são famílias inteiras participando da escola, desde pequenininho. Nós temos a menina Agatha, que está com 5 anos, porta-estandarte já mirim, participa das oficinas com o Ramon, que é professor de dança também. E várias oficinas durante o ano, nós temos a oficina de percussão acontecendo todos os finais de semana, aos sábados. Nós tivemos também, agora encerrada em dezembro, a oficina de defesa pessoal para as mulheres. Nós temos assistência jurídica gratuita para a comunidade. É um trabalho que não para. A nossa escola, ela funciona 365 dias no ano. Bom, e esse final de semana tem uma atividade bem especial para vocês também, que é justamente lá em São Leopoldo, né? Isso aí. Então, comemorando aí os 32 anos da nossa escola de samba, né? Ela faz aniversário na quinta, né, dia 20, mas nós vamos comemorar com uma grande muamba, que a gente chama, né, aqui no sul, um grande desfile lá. A gente convidou duas escolas co-irmãs da cidade e vamos comemorar dessa forma, né, desfilando para a comunidade e culminando com um ensaio show lá dentro da escola de samba. Bom, isso tudo antes de chegar o grande momento de voltar a Porto Alegre aqui para desfilar, fazendo essas grandes apostas. A ideia de vocês é fazer, exato, trazer a história do jogo e fazer a grande aposta da Império Exatamente. Do Sol. Exatamente, esse é o nosso chamamento, né? A Império do Sol desafia, façam suas apostas. O jogo começou. Então, com certeza sairemos vitoriosos dessa aposta. Então, esperar aí para ver o desfile no dia 6, né? Lembrando, mais uma vez, né, que o Carnaval de Porto Alegre, para quem nos acompanha já está sabendo, mas sempre vale lembrar que ele está desassociado da data oficial do Carnaval, que é esse final. Próxima semana a gente tem os desfiles fora do estado, Rio de Janeiro e outros lugares que comemoram essa data oficial do Carnaval, mas o Carnaval, os desfiles de Porto Alegre, acontecem no dia 6 e 7 de março. E a Império do Sol desfila no dia 6 de março, sendo a penúltima escola, é isso? A última. A última escola. Nós vamos encerrar quando o sol estiver nascendo, às 5h15 da manhã. O samba já anuncia também, né? Já anuncia, tipo, o Império do Sol com o próprio sol. Exato. Chegando ali, coroando o desfile da Império do Sol na madrugada, aí já na realidade na manhã do dia 7 de março. E esse final de semana lá em São Leopoldo, lá, grande muamba lá com escolas da região ali e a Império do Sol comemorando seu aniversário. Pessoal, um bom desfile para vocês aí também, E aguardamos também o pessoal, né, em São Leopoldo, dia 21 de março, que é o nosso desfile da região do Vale dos Sinos. É o desfile oficial da cidade, exatamente. Dia 21 de março. 21 de março. Certo. Esperamos todos na nossa quadra, aos domingos, sempre às 20 horas, com o ingresso gratuito e um grande show sempre, esperando a comunidade. Certo. Feitos os convites aí, parabéns e até a próxima, certo? Obrigado. Muito obrigado pelo espaço. Certo. Bom, a Estação Cultura dessa quarta-feira vai ficando por aqui. A gente tem um novo encontro amanhã, a partir das 14h. Tu sabe que a gente também tem a nossa representação hoje às 21h30. Não conseguiu pegar, tu pode buscar na playlist do Estação Cultura, no canal da TVE, no YouTube. A gente fica agora para encerrar com mais uma música da Monique Brito, que faz show amanhã no Café Fonfon,
para lançar vídeo das duas músicas que a gente já ouviu no começo do programa, dois vídeos gravados lá na Bahia, Monique, fazendo essa conexão Salvador e Porto Alegre. Amanhã no Café Fofão um pouquinho mais, mas agora a gente confere mais uma música no Estação Cultura ao vivo. Então, por favor, Monique e banda, por favor. Obrigada pelo convite. Minha Maria, que sabe do mundo, me ensina a viver e me ensina a sambar. Eu vim de longe pra tua roda. A distância quando se ama é caminho. Avisa que eu cheguei, voei pro nosso ilê. Sinto que pertenço ao lugar, como as flores pertencem ao chão, como o dia pertence ao sol e o som ao cantar. Sinto o calor me abraçar, como mãe que me espera chegar, um aconchego, canção de ninar e iorubá. A saudade apertou, eu vim, mandei avisar. Que a saudade apertou, eu vim. Minha Maria, que sabe do mundo, me ensina a viver e me ensina a sambar. Eu vim de longe pra tua roda. A distância quando se ama é caminho. Avisa que eu cheguei, voei pro nosso lê. A saudade apertou, eu vim, cheguei, mãe. A saudade apertou, eu vim. Me dá teu sossego e a paz do teu ninho, que eu mal vou me embora e já quero voltar. Me dá teu sossego e a paz do teu ninho, que eu mal vou me embora e já quero voltar. Sinto que pertenço ao lugar, como as flores pertencem ao chão, como o dia pertence ao sol e o som ao cantar. Sinto o calor me abraçar, como mãe que me espera chegar, um aconchego, canção de ninar e iorubá. A saudade aperta, eu vim, cheguei, mãe. A saudade aperta, eu vim. Do mundo me ensina a viver e me ensina a sambar. Eu vim de longe pra tua roda. A distância quando se ama é caminho. Avisa que eu cheguei, voei pro nosso lê. Mãe Maria, minha Maria, que sabe do mundo me ensina a viver e me ensina a sambar. Eu vim de longe pra tua. Que eu cheguei, voei pro nosso